Sim, considero importante a realização deste torneio para captação, para incentivar a modalidade e principalmente no quinto ano, que é a primeira vez que eles vêm para a escola, e dar continuidade ao projeto Giravôlei. Uma imagem vale por mil palavras. Se tiverem um modelo, tiverem uma referência, é muito mais atrativo e é muito mais fácil, e vê-se pela adesão ao torneio. Mesmo o terceiro ciclo está, entre aspas, a fugir às aulas para ver, e apesar do torneio dele ser só da parte da tarde. É uma excelente experiência para os miúdos nesta idade. Começam a adquirir mais ou menos uma ideia do que é o voleibol e começam a ganhar o gosto também, porque é um excelente convívio. Eles começam entre os 8 e 10 anos. Acho que é uma idade boa para começarem a ganhar ritmo e a modalidade bastante criativa para jovens. Dinâmica e ajuda muito tecnicamente a evoluir no, para quem gosta de voleibol e quer seguir o voleibol. Se fomos bem recebidos, claro, é uma escola que tem estudantes bem dispostos, cheios de energia para jogar. Os meus primeiros passos, digamos assim, no voleibol foi no Giravôlei, e não estou muito longe de casa. Claro que faz-me lembrar e ter um matar um bocado as saudades do ambiente e do espírito que eu adquiri na altura, quando comecei. Também graças ao professor David, da Escola Deste Nogueira, que hoje também está aqui presente, que veio visitar. E é sempre bom ver outras crianças passar pelo que eu passei e por onde comecei, é sempre bom. Olá, sou Simara. Olá, sou a Madalena Souza, tenho 14 anos. Olá, eu sou a Inês, tenho 14 anos. Olá, eu sou a Isabel, tenho 14 anos. Estes torneios são muito bons para promover a modalidade. Excelente, virem jogadores da seleção. Este torneio serve para todas as pessoas perceberem que tipo mais para os miúdos, assim que vem para o quinto ano, jogarem vôlei. São importantes na nossa sociedade. Nós vimos aqui, nós somos mais velhas, vimos aqui todos os anos e sempre vimos miúdos mais novos a virem para aqui e começam a jogar, a ter interesse. E é muito bom, acho que é muito bom. E pronto, esta foi a nossa declaração.